Olá pessoal, inscrito aqui no canal Santa Cruz PE Eterno Amor. Pessoal, continue se inscrevendo para você estar sempre atualizado com as notícias do Santa Cruz. Hoje a coletiva no Arruda foi com o artilheiro Pipico, o goleador, o autor do gol da vitória do Santa Cruz contra o Iguatu. Vamos acompanhar. Pipico, bom, boa tarde. Você já tem 8 gols nessa temporada, né? Está começando agora e já tem mais gols do que no ano passado, está se aproximando já de 2021 e 2020. Você tem uma meta aí de hoje para até o final do ano? Boa tarde a todos. Primeiro agradecer a Deus pela vitória de ontem, né? Também pelo gol. Acho que a gente está no caminho certo, né? E graças a Deus tenho feito gols. Espero poder continuar fazendo e ajudar os meus companheiros. Eu tenho uma meta sim. Né, mas não vou colocar aqui em qual, né, mas eu tenho sim, e na hora que eu conseguir alcançar, eu vou estar falando para vocês aqui, porque eu trabalho muito para sempre estar tá rendendo e estar tá jogando em alto nível. 2019, no Santa Cruz, você fez 16, né? Provavelmente pode falar se essa meta superou a que ela 2019 ou ela? Aí eu vou dar muita pista, né? Mas em 2019 fiz 16 gols, hoje eu estou com 8 gols, né? Então vou trabalhar muito para poder chegar nessa meta aí, quem sabe também passar também. Pipico, Felipe Conceição fala muito de um time jovem para dar qualidade, mas também aposta em peças de referência, como é o caso do seu caso, do Chiquinho e Michel. Como é que você se sente nesse papel de ser um líder e ainda mais fazendo um gol que deu a vitória do time, né? Como é que você sente essa responsabilidade e como você tenta passar essa experiência para os demais? É uma responsabilidade muito grande, né? Tem eu, Chiquinho ali e o Michael, que é um dos mais experientes, né? Depois tem a garotada que está dando conta do recado, né? Então eu acho que o Felipe conseguiu mesclar bem isso aí. O professor sabe muito bem lidar com essa situação, lidar com os mais novos, com mais experientes, né? E a gente está se encaixando ainda, né? A gente está se conhecendo ainda, porque uns foram embora, outros chegaram, né? Mas o grupo está ganhando forma, está melhorando e eu tenho certeza que a gente vai crescer muito também durante a competição. Pipico, boa tarde, parabéns pela vitória e pelo gol da vitória também. Pipico, você na última temporada, você está se sentindo melhor nessa temporada? Você está tendo mais, recebendo mais bola para furar o gol, por isso que está saindo um pouco? Sim, é verdade, até me falaram já a respeito, né? Quando eu cheguei aqui, realmente a bola não estava chegando tanto, né? Mas agora, com uma nova filosofia de trabalho do professor, a gente está criando muito mais oportunidade do que estava criando antes. Isso é um fator positivo, né? Antes a gente tinha uma ou duas oportunidades, hoje não. Se você vê o nosso volume de jogo, a nossa intensidade, a nossa chegada ali no último terço do campo ali, tem proporcionado a gente finalizar muito mais, né? Então eu acho que a gente está no caminho certo. A gente se preparou durante um mês aí para poder chegar bem, estrear bem, foi o que nós conseguimos. E eu estou cada vez melhorando mais, né? Eu era até dúvida se eu ia para o jogo ou não, porque tive uma entorse no tornozelo no jogo treino contra o Botafogo, fiquei um período fora, treinando a parte e fazendo tratamento, mas graças a Deus consegui me recuperar e voltar bem e ajudar os meus companheiros. Contando com as outras passagens que você teve pelo sábado, tem alguma imagem, um momento que você recorda que agora, no final dessa temporada? Eu acho que foi em 2019,
semi na Copa do Nordeste, perdemos o Fortaleza lá 1-0, um pouco chorado também. Em 2020 quase conseguimos o acesso, por causa de um ponto não conseguimos, então foi duas temporadas seguidas muito boa, né? A gente infelizmente não conseguiu o nosso objetivo, mas eu tenho certeza que esse ano a gente se preparou muito para essa competição, muito mesmo. Eu acho que o professor tem falado isso muito para a gente, e nós jogadores estamos nos cobrando muito, porque é o nosso campeonato, né? É o nosso campeonato, essa é a palavra, e a gente precisa desse acesso, e a gente vai fazer de tudo para conseguir esse feito em 2023. Pipico, o próximo jogo é contra o Potiguar. Vocês vão jogar no mesmo estilo que jogaram aqui no Arruda? E outra coisa, se vocês vencerem no próximo jogo aqui no Arruda, no mínimo vai dar 40 mil pessoas. Vocês têm consciência disso aí, que se vocês vencerem o jogo, vai ser bom para o Santa Cruz, vai ser bom para todo mundo, e até a torcida vai incentivar também. Com certeza. A gente sabe que se a gente conseguir um resultado positivo lá contra o Potiguar, e a gente vier jogar em casa diante do nosso torcedor, tenho certeza que a nação vai comparecer em peso, né? Agora, em termos de se a gente vai jogar da mesma maneira ou se não vamos jogar, aí é o nosso comandante que manda, né? Ele vai, com certeza, ele vai estudar a equipe adversária e ele vai colocar o time que ele achar que deve jogar contra o Potiguar lá. Eu tenho certeza que o professor sabe muito bem em relação a isso, né? Às vezes pode ser que mude, pode ser que não, isso aí é ele que determina, mas eu acho que a gente vai se preparar muito essa semana para poder fazer um grande jogo lá também e sair de lá com um resultado positivo.